like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Aí, ó. Bora, galera. Essa é a aventura de hoje. Bora, Rômulo. Bora lá. Cara, é patinador profissional, ó. Segura o homem, vi. Vamos aprender hoje também. Segura. Olha, foi até lá na frente. Galera, agora que a CJ6 da Tamir está são e salva... Opa, verde. É, boa tarde, bom dia, né? Vocês estão bem? Como é que tá? Tá de boa? Né? Dá uma satisfação, né? Acabamos de aparecer no story, moleque, tá ligado? Né? Seguinte, eu já soltei o vídeo, tá? Falando pra Tamir que a gente ia mudar a cor, né? Foi um presente que eu dei pra ela. Então, a partir de agora, desse exato story, eu estou desmontando a CJ6 pra gente pintar. Mano, que cor será que vai ficar... Mas agora vamos lá para as enquetes. Tamires, Bebelinho, que cor você acha que vai ficar mais legal? Que lá no vídeo a gente deu duas opções. Vou colocar aqui agora e eu quero que vocês comentem o que, que vocês acham, tá? Vou até colocar umas fotos também. Você viu? O quê? Você não viu, guardei. Você viu? O quê? Não viu, guardei! Ué, você viu? Guardei. Oh! Agora que nem... Ô, oh, vocês viram? Hã? Viu o quê, velho? Não viu, guardei. Você vai fazer? Porque o novo desafio da casa, a gente vai fazer com todo mundo. Mano, vamos ver. Ó, flash. Tá pego, velho. Tô vendo. Ai, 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 ai. Mano. Pensou? Fazer com todo mundo? Mano, o bagulho vai alto, hein? Vamos fazer com todo mundo, mas não vai estar a ponta de caça. É mesmo, é mesmo. Aí cata, já arranca o couro. Mano, olha a altura que vai. Não é nem pra ver, velho. Tá bom! Vai de novo, vai de novo. E a brincadeira não para. Foi. Vai, vai. Perdeu. Ah, o Julinho caiu, que burro. Dá medo do cara que desce, ou que desce numa bala. Rapaziada, dá uma olhada nesse trânsito. Rapaz do céu. Aí eu não consigo ir embora. Oh my God. Trânsito.